Olá, tudo bem? Sou Letícia Orenga, sou confeiteira e hoje eu vim aqui na Padaria 2000 fazer uma receita de um bombom de pistache. Só que esse tem três texturas de pistache diferentes. Então, primeiramente, a gente vai fazer um marzipan de pistache. É bem tranquilinho. Então, eu vou pegar a clara, eu vou aquecer ela só até uns 60 graus e vou misturar todos os outros ingredientes e tá pronto. Então, primeiro, vou aquecer as claras. Já misturei todos os secos e a glucose e agora eu vou juntar as claras. Para fazer o nosso ganache de pistache, vou ferver creme de leite fresco. E a glucose. E quando ferver, eu vou adicionar o chocolate branco e a pasta de pistache. O creme de leite já ferveu, agora eu vou acrescentar o chocolate branco picado. E vou mexer até derreter por completo. Chocolate branco derreteu, eu passei para um bowl e agora eu vou adicionar a pasta de pistache. Misturar bem, depois eu só vou levar para a geladeira, deixar endurecer um pouquinho e colocar numa manga de confeitar para a gente começar a rechear os bombons. Nosso bombom de pistache, eu já pintei uma forma, tá? Com manteiga de cacau colorida. E agora eu vou só preencher, fazer uma camada, no caso, de chocolate meio amargo. Já temperado. Tirar só as sobrinhas e vou levar para gelar para depois rechear. Levei o marzipan na geladeira para ele ficar mais firminho. Nossa forminha já secou o chocolate. Agora eu vou pegar, fazer uma pequena bolinha. Vou distribuir no fundinho da forma. Agora eu vou fazer uma camada de ganache de pistache. E vou finalizar com o pistache torrado e triturado, procurando sempre uns grãozinhos maiores.
Agora é só fechar com o chocolate. Com o chocolate já temperado, nós vamos cobrir os bombons.